Tá resgatando aqui, né? Olha o tamanho da minha copa. Olha o tamanho da minha copa. Thank you.
Jorge, muito ligado. Na barranca conseguiu ver essa sucuri aqui, ó. Uma sucuri? Impressionante. Ela comeu uma capivara, Jorge? Hã? Vamos chegar perto, não. Impressionante, hein? Pode ser até uma pessoa, né? Rapaz, que coisa de louco, olha. Tá espiando aqui. Tá viva. Olha, impressionante a cena. É até perigoso, né? A cena é perigosa aqui, ó. Tem a possibilidade dela estar investindo na gente, mas eu acredito que não, porque... A cabeça dela lá, ó. Cadê a cabeça? Lá, lá na extremidade. Ali. Nossa, olha a cabeça, impressionante, não dá pra acreditar. Não dá pra acreditar. Impressionante a cena. Viva dela. Lá na cabeça dela, tem aqui a cabeça dela. A cabeça dela tá ali, ó. É impressionante as cenas. É, o Jorge acha que é uma capivara, mas pode ser uma pessoa. Né, Jorge? Pode ser um bezerro. Bezerro? A cabeça dela tá ali, ó. Tá bom aí, Jorge. Não vamos chegar perto, não. É impressionante. Que coisa que é a natureza. Impressionante. Impressionante. Rapaz do céu. Quem anda de caiaque, ó. Né, Léo? Pra quem anda de caiaque, você vê, é perigoso, corre risco, né? Corre o risco. Corre o risco, né? É séria a coisa. Isso é um predador que top na cadeia alimentar. Hã? Faz parte da natureza, né? Não, sem nenhuma dúvida. Isso aí, ela tá se alimentando. Sem nenhuma dúvida. A gente não gosta de comer uma picanha de final de semana? Cuidado aí, Léo. Cuidado aí, Léo. Tá muito perto. Opa, opa. Você é besta, velho. Ui, aí. Que coisa impressionante. Olha só. Agora ela enfiou a cabeça na água. É, Jorge? Ela vem respirar? Impressionante. O rabo dela tá ali, ó. Pode ser até uma pessoa, né? Que coisa de louco. Ô, Jorge, qualquer coisa dá ré aí. O rabo dela, vai. Rapaz do céu. Aliás, pegou que nós? Coisa, hein? Hã? Pegou nós? Pegou, aí tá filmando, ó. Impressionante. Que coisa, hein, rapaz? Impressionante, hein? Só pode ser capivara, né, tá parecendo um homem, a bunda da pessoa, as pernas, ó. É estranho, né? Hã? Olha lá a bunda da pessoa, ó. As pernas, ó. O homem desapareceu semana passada? Tava. Hã? Tava. Deixa ela quieta aí, viu, deputado? Não. Mas, deputado, vamos deixar ela quieta, né? Deixa ela aí, deixa ela aí. Deixa ela aí continuar o ciclo de vida dela.
Sensacional, hein? Cenas espetaculares. Eu nunca tinha visto nada parecido. O rabo dela tá ali, ó. Não, já vi onça no Pantanal, mas isso aí... Impressionante, impressionante. A cabeça dela tá dentro d'água. De vez em quando ela sobe para respirar. Ela tá se mexendo. E ela não vai vir no barco, não? Cobrinha dessa aí não vai nada, não. É besta. Que coisa, hein, rapaz? Impressionante, hein? Tira a foto. Ah, mas ela não pode vomitar, coitada. Ela vai levantar a cabeça. Olha lá, lá, a cabeça dela. Olha lá. A cabeça dela.